Bem-vindos a mais um vídeo de teorias e mistérios de Sakura School Simulator. Estranhos esqueletos que te atacam quando você chega perto. Estátuas supostamente amaldiçoadas que ganham vida durante a noite e atacam também. E um túnel assombrado por uma fantasma. Estes são alguns dos mistérios que envolvem a cidade de Sakura School Simulator. Mas hoje nós vamos falar do estranho comportamento dos NPCs dentro do jogo. Além de eles serem as mesmas pessoas em lugares diferentes, como por exemplo a Kazue, que está no parque de diversões e também está em vários outros locais ao mesmo tempo. No caso da mulher de amarelo, ela também é muito misteriosa, pois ela sempre está dando voltas na esquina perto do Yumart, que é o mercadinho de Sakura. Na verdade, a cidade do jogo Sakura School Simulator se chama Koban. Eu não sei se estou pronunciando corretamente, mas este é o verdadeiro nome da cidade de Sakura. A mulher de amarelo também se encontra no Tax Office, onde podemos derrotar um chefão do jogo. Também encontramos aqui aquele casal misterioso, que também está ao mesmo tempo no café da cidade. Eles também se encontram naquele brinquedo de xícaras do parque de diversão. Também em outro local perto do Wangyu Restaurante. E por último, esse casal misterioso está em Promenade, aonde a menina está em pé e o menino está sentado. A menina está em posição como se estivesse encarando alguém que estava passando por ali. Mas vamos falar agora das falas misteriosas que esses personagens têm. Ao chegarmos perto da Kazue, ela fala: "Eu desperdicei muito dinheiro, estou quebrada." E podemos ver que ela usa as roupas mais simples possíveis, dando a entender que ela realmente pode estar numa fase de pobreza. Como será que a Kazue acabou desperdiçando seu dinheiro? Agora vamos falar da fala do casal misterioso. Ela diz: "Eu acho que precisamos terminar." E ele diz: "Me dê 1 milhão de ienes para cortar as conexões com você." O mais bizarro é a posição em que eles se encontram em Promenade, onde ela está em pé, olhando para uma certa direção onde tem uma pessoa indo embora. Essa pessoa é a Ayumi, e quando nos aproximamos podemos perceber que ela está, na verdade, dando risada. E por que será que ela está dando risada? E está sempre saindo da direção em que o casal se encontra. Podemos ver isso também no Amusemente Park. Teria Ayumi se envolvido com Kazuo e Furuka quer se separar por conta disso? Mas nós podemos perceber que as roupas da Furuka são bem mais bonitas e ela está bem mais ajeitada do que o seu namorado. Podemos perceber que ele está com a roupa bem simples, uma camiseta, uma bermuda e parece ser um chinelo. Ele está bem simples. Isso dá a entender também que a Furuka na verdade gastou muito do dinheiro de seu namorado. Ele acabou não gostando disso e supostamente se envolvendo com a Ayumi. Claro que isso não passa de uma teoria e podemos nunca saber o que de fato aconteceu entre a Furuka e o Kuzuo. Outra coisa muito estranha que acontece é que quando mudamos a posição ou do Kuzu ou da Furuka e mudamos de lugar no mapa, eles estão com a mesma posição. Realmente eu acredito que tem algum mistério envolvendo cada um dos NPCs. Por trás deles existe uma história e eu queria muito descobrir tudo isso. Se você já tem uma teoria formada, alguma coisa que você acha que tenha ligação, deixe aí nos comentários. O último NPC aqui é o Ayumu, mas não temos muita coisa para saber dele. A única coisa que ele fala é: "Este é um ótimo dia." Não dá para saber muita coisa sobre este misterioso NPC. Mas este foi o vídeo de mistérios e teorias de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Já deixa o seu like aí para me fortalecer. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho de notificações. Um beijão para vocês, muito obrigada por me acompanharem até aqui e até a próxima!